Esse é o Terror da Norte, 01 da putaria, porra. Sente o grave do Mega Batidão Oficina. 5, 4, 3, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Missão cumprida. Trouxe a vara de cordão e já sei a palavra mágica. Sai da caverna, sua puta! Vai atrás dela, cheio de tesão. Na onda do lança, muito louco de balão. Vai, toma no bucetão, toma, toma no bucetão. Então toma, toma no bucetão. Toma, toma no bucetão. Então toma, toma no bucetão. Toma, toma no bucetão. Então toma, toma no bucetão. Toma, toma no bucetão. Então toma, toma no bucetão. Toma, toma no bucetão. Toma no bucetão. Toma no bucetão. DJ Marcos 011, que tá na produção. Ai, ô mané, tem que aturar a gente, palhaço. Atenção, você está em Heliópolis. Vem ao baile do Elita. Muita mídia envolvida, muita mídia envolvida. A menina da zona sul implora pra sentar na pica, porra. Muita mídia envolvida, muita mídia envolvida. Da noite, para pra sentar na pica, caralho. Muita mídia envolvida, já falei. Muita mídia envolvida, a mina abaixada e para pra sentar na pica. É que nós só pega a mina braba, nós só pega a mina zica, porra. Muita mídia envolvida, muita mídia envolvida. Mina da zona noite, para pra sentar na pica, porra. Muita mídia envolvida, muita mídia envolvida. Mina da zona noite, para pra sentar na pica. Eu sou Márcio.